Oi galera, tudo bem com vocês? O vídeo de hoje vai ser mostrando os animais aqui da roça. Então galera, olha. Então galera, eu vou mostrar tudo com vocês. Então antes desse vídeo começar, já deixa o like, se inscreve no canal e aperta o sininho de notificação para não perder nenhum sinal. Então vem comigo, vem! Gente, também vai lá no meu canal, Luísa Vitória, vai lá, me segue, deixa o like. Olha gente, aqui olha. Vou começar pela égua. Olha, aqui é a égua, o nome dela é Boneca, olha. Boneca aqui, meu irmão, olha. Dá oi, Teu. Oi. Meu irmão, olha, tá dando capim pra ela. Capim, Teu, não chama de mato. É capim. Tá olha, estamos dando capim pra ela, olha. Vem, cuidado, senão ela vai se assustar. Ó, lá tem maromba, olha lá. Vou dar um zoom, Só ó. pode pegar capim. Maromba comendo também lá, ó. Ali tem... É como? Marinho. Marinho, olha. Só comendo também, só mastigando. E lá no final de tudo tem Doidinha. Uma vaca. Nossa vaca. Gente, olha, tirei o zoom. Essa daqui é Boneca. Boneca é a única que tá aqui, olha. Olha, a Boneca é a única que tá aqui, ó. Ó, quietinha aqui, ó. Tá bom. Aí, nas roças. Aí já vou mostrar ela aqui, gente, porque ela... Só Deus. Né, senhorita Nina? O nome da minha cachorra é Nina, gente. Olha aqui que linda. Essa é a minha cachorra, ó. Aquela lambe, olha, muito boazinha ela. Ela não morde, gente. Olha, gente, aqui, ó. Essa daqui é uma égua super boazinha, gente, olha. A gente vai levar ela pra cruzar, gente. Aí, vou mostrar tudo pra vocês. Aí, a maromba, todo mundo, gente. Agora eu vou mostrar os cachorros, já volto. Esse daqui é Valente, olha. Olha, ele é bravo, o cachorro bravo daqui, olha. Ele é bravo. E logo aqui, pulando igual uma pipoca, tem a Mel. É a irmã da minha cachorra, Nina. Olha. Olha pra cá, Mel. Olha, Mel. Muito boazinha também. Ali, gente, quando eu vou fazer carinho nos outros cachorros, ela fica me olhando, gente, tipo assim, ó, mamãe. Olha, gente. Ai, minha cachorra, eu amo muito ela. Lá, maromba, gente, comendo. Aqui, ó, as plantações. E Nina. Fala, oi pessoal! Eu sou muito educada. Ai, tá me mordendo, Nina. Essa é a Nina. Muito boazinha. Gente, eu vou mostrar tudo pra vocês nesse canal. Tudo da roça, as plantações. Vou mostrar tudo pra vocês, olha. Boneca, gente, ela tá recém. Olha. Aí a gente vai levar ela pra cruzar, como eu falei pra vocês. Pra ela poder ficar grávida e ter um pordinho, uma pordinha. Maromba, marinho e a vaca lá no final de tudo. É, aqui tem as árvores, lá tem outra árvore, boneca comendo. Vou tentar chamar maromba, gente. Eu vou tentar chamar maromba. Maromba! Gente, enquanto isso, gente, eu vou chamando eles. Já vai deixando o like, se inscrevendo no canal. E vai lá no meu canal também. Maromba! Maromba! Mas a boneca vai entrar ali. Vai lá. Vou aproveitar. Aqui, eu levo isso tudo pra ela poder entrar. Gente, aqui tem uma cerquinha, ó, pra poder entrar. Não, esse aqui eu vou tentar chamar a maromba. Olha, gente, caiu aqui. Eu tô tentando chamar a maromba. Maromba! Doidinha! Doidinha! Maromba! Toma, maromba! Olha, gente, a boneca veio comer mais, olha. Entrou na cerquinha, olha. Eu trouxe ela aqui tem mais para ela capins. pastar. Aqui, ó, tem mais mato pra vocês verem ela comendo, olha. Ai, gente, tô com medo capaz dela comer minha mão depois, gente. Mas vai distraindo ela aí dentro que eu vou pegar mais mato. O céu hoje tá
azulzinho. Não tão azulzinho assim, mas tá bonito. Gente, hoje eu também já vou mostrar pra vocês. Eu brincando com as cachorras, olha. Mel. Mel, Lanina. E aqui o querido, bravo, valente, olha. Olha, gente. Não gosta muito de câmera, não. Mas a daqui ama, olha aqui. Viu quando eu chego com a câmera, ela já vem? Já levanta? Aí. Mamãe aqui, né? Aqui, ó. Olha, gente, viu? Gente, ela é muito boazinha. Muito boazinha. Ela não morde. Aí lá já tentei chamar Maromba, mas ele não veio. Esse aqui, para de bater nela. Esse daqui é meu irmão, gente, lindo, como ele Agora vamos sempre. andar de bicicleta. Lá tá meu pai, meu avô. E lá tá a boneca. E agora a gente vai lá buscar a bicicleta do meu irmão. Gente, eu vou lá buscar a bicicleta. Sai! Você sai! Olha, gente, eu vou mostrar pra vocês, olha. As outras plantações que tem lá. Olha, eu vou passar aqui, olha. Mostrar pra vocês aqui. Olha, aqui tem algumas plantações. Ali também, olha. Aí, aqui tem o carro do meu avô, tem o do meu pai. Aí aqui tem algumas plantações também, olha aqui. Ali. Aí ali tem a hortinha. Calma aí, Matheus. Aqui tem a hortinha que eu plantado. Lá tem alface, um monte de coisa. Olha. Ali tem outra hortinha também. Gente, olha aqui meu irmão andando de bicicleta. Vem cá. Vem cá, galera. Vai. Eu vou ter que botar ela pra pegar. Isso aqui é uma moto. Eu chamo ela de moto. Ele fala que é moto, gente, mas é uma bicicleta. Vem cá, gente. Eu vou colocar ela pra pegar. Gente, a Mas gente... o motor do nosso vô. Um negocinho de roçadeira. Gente, agora eu vou aqui no carro, olha. Aqui no carro. Pra poder pegar a nossa bola. A bola, olha, gente, aqui no carro tá a bola. Essa bola. Fecha a porta. Aqui tá a bola, olha. Pegou. Vai, Vou chutar a bola pra lá. Não, vou pra baixo do carro. Olha lá, gente, olha lá. Tem que correr atrás dele, gente. Vamos lá agora, pra lá, pra poder finalizar o vídeo. Então, galera, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, já deixa o like, se inscreve no canal e aperte o sininho de notificações para não perder nenhum vídeo novos. Então, esse vídeo vai sair ainda hoje. E, gente, então vai sair novos vídeos no canal essa semana. E eu vou mostrar tudo da roça pra vocês. Se aparecer novas plantações, se algum boi, algum animal invadir aqui, eu vou mostrar tudo pra vocês. Espero que vocês deixem o like, se inscrevam no canal e me segue. Vai lá no meu Instagram, Luiz Vitória, e já deixa o like. Tchau, tchau! Dá tchau, irmão! Tchau, bicicleta. Tchau, gente!